perguntaram a um grande matemático e filósofo: qual é o valor da vida humana? E ele respondeu: se ele tiver caráter e ética, o valor dele é 1. E continuou: se ele também for inteligente, acrescente 0, e o valor dele passará a ser 10. Mas se ele também for rico, acrescente 0, e o valor dele passará a ser 100. E caso ele também seja belo, acrescente 0, e o valor dele passará a ser 1000. Mas veja bem, se ele perder o 1, que corresponde ao caráter e à ética, ele vai perder todo o seu valor, pois só sobrarão os 0.